Chegamos agora a mais um momento decisivo aqui na Churupitas Farm. Mais um peão terá que zarpar aqui da Churupitas Farm e quem decidirá novamente será ele. Charles Henrique pede o nosso fazendeiro. A gente vai ter que ralar muito nessa fazenda pra gente tomar banho nesse lago aqui, pra gente amamentar os bichos. Que amamentar os bichos? O cara quer amamentar os bichos. Os concorrentes a deixarem a Churupitas Farm são... Eu apresento agora o próximo candidato a sair, que é Henrique Cris. Não, Henrique não. Mano. Fica na posição, Pedro Gilara. Eu pensei que foi a Nair que foi eliminada. A Nair? É, não foi a É Nair. Não, vai pra embora, não acabou. Não. Você é um candidato. Mas eu não sou candidato. Quando você vem, tem que vir a trupe inteira? Eu ando. O próximo candidato aqui da Churupitas Farm, aí pro brejo. Power Ranger Azul, que agora é uma mulher. Já trocou 4 vezes a pessoa que faz Power Ranger. Ah, é a produtora agora que faz Power Ranger. É isso aí, cowboy. Quem você quer que vaze? Entre agora no Twitter da Churupitas Farm 2 e vote quem deve sair. Não perca, semana que vem, mais um episódio de Churupitas Farm 2.